bate-volta, um dia, mochila pequenininha, um essencial para não estar sobre peso, e uma mochila maiorzinha para uma travessia petrópolis seres óculos, também do nosso farnado, que aí leva 2 a 3 dias, tá bom? Então, pessoal, eu falo, quando vou montar minha mochila, eu penso numa lista, eu faço uma listinha, por que a listinha? Você não deixa nada de fundamental esquecido, que é o essencial para você ir bem, e você não leva um sobrepeso, que vai te dar um desgaste muito grande no meio da trilha, tá? Então eu faço a minha listinha, e a minha listinha eu separo por categorias, tá? Como que tá aqui? Vamos lá. Uma situação de pernoite, que é a situação 2 da travessia, com o meu sistema de dormir. Nossa barraca, o isolante térmico, para não ficar muito gelado, porque nossa situação é muito frio. Então, tem o isolante inflável e o isolante mais comum, que a gente costuma usar mais, que a gente é mais simples. Esse é mais técnico, também bem legal, bem popular. E o nosso saco de dormir, essa é a nossa categoria de dormir, sistema para dormir. Aí, segue na nossa listinha, vamos para a categoria de alimentação, que eu separei. Um fogareiro, porque na travessia a gente vai precisar, se a gente estiver acampado. Ou um lanchezinho, que foi a situação da pedra do sino, bate-volta, né? Vamos na travessia, vamos precisar de tudo. Nessa alimentação também tem a categoria de hidratação, que você pode levar um sistema de hidratação como esse, mais técnico, ou simplesmente uma garrafinha, tá? Eu uso muito também, muito comum. Outra categoria seria os equipamentos. Nossos equipamentos que a gente usa numa caminhada. Um bastão de caminhada bem bacana, porque te economiza muita energia, te distribui seu peso, seu equilíbrio, te desgaste muito menor. Principalmente porque já tem uma dorzinha no joelho, no joelho de coluna, a gente economiza muito. Nunca pode esquecer a lanterna, mesmo que seja um bate-volta, é fundamental, que é um item de segurança, tá? Pode acontecer alguma coisa e você ficar no escuro. E a capa de chuva para a mochila. É muito importante para você não ficar com o seu equipamento todo molhado se tiver uma chuva. Roupa, hipotermia, seus equipamentos eletrônicos. Então é legal ter capa de mochila. Normalmente as mochilas mais técnicas já são impermeáveis, mas mesmo elas mais técnicas já vem com a capa de mochila para dar ainda mais uma segurança para você. O nosso outra categoria seria a categoria de roupas, né? Que aí vai conforme a sua realidade e sua necessidade. Às vezes não vai para um lugar frio, você vai para uma praia. Então as suas roupas, você pensa que é uma reprodução de uma situação, né? Você pensa na sua necessidade, tá? Como é que é muito frio e faz muito calor na montanha, a gente é bom levar um chapéuzinho, um boné, uma viseira, enfim, uma segunda pele, caso sua roupa pode ficar molhada, você ainda tem uma calça, uma blusa legal para sustentar. O seu fleece, que junto com isso tudo vai te dar um aquecimento muito legal corporal. E o anorak, que vai bloquear o vento e a chuva, senão vai ficar molhado, tá? Vai ficar bem perto da sua caminhada. Você vê que tudo isso é pouca coisa, mas é fundamental para você, você não precisa de muito mais. Caso você vá acampar de noite, você vai ter suas roupas íntimas e uma meinha, certo? Aqui outra categoria seria higiene e primeiros socorros. Duas categorias que eu botei aqui juntas. Primeiros socorros é fundamental. Por quê? Primeiros socorros vai ter lá um antialérgico para se tiver algum ataque alérgico que é muito grave, às vezes não dá tempo de socorro. Então você pega o que você já esteja acostumado. Um analgésico para realizar uma torção, uma dor de cabeça, um mal-estar quando você tem um analgésico. E aí vai da sua necessidade também. Você tem os seus remédios que você toma no dia a dia, o seu repelente, o seu protetor solar, para não ter insolação, às vezes é muito quente, você está passando lá em cima da travessia e pega muito sol. E carne de pernoite, shampoo, creme, pasta de dente, escova de dente, para você ficar bem. Apesar de a gente caminhar e não se importar tanto com isso no momento, é legal, porque você tem lá também um banho, e aí você pode se aquecer com um banho quentinho, fica legal para o próximo dia de caminhar. Tá? Então essas na sua listinha são as categorias. Pensando nas categorias, você não esquece de
capacete, ou tampa da mochila, que às vezes é removível ou não, quando é uma cadeira, ou às vezes não tem como essas. Mas vamos pensar em parte baixa, central e superior, independente de tampa ou não, de barrigueira ou não. Né? É muito importante você ter uma mochila no barril. E se você vai fazer uma caminhada longa, de um dia inteiro, a sobrecarga dos ombros é muito grande. E a barrigueira serve justamente para isso. Como a gente distribui esse peso. Dividimos então três partes da mochila: baixa, central e superior. A parte baixa, olha só essa cadeira, ela fica abaixo da barrigueira. Então a gente bota coisas mais leves, porque não vai dar para transferir o peso para a barrigueira. Eu vou explicar como vai ser essa transferência de peso. Só pense que na parte baixa são coisas mais leves. Por exemplo, o meu saco de dormir, que é elétrico, eu não vou usar, então eu vou colocar lá no fundo. O meu casaco fris e a minha roupinha, porque eu um casaco de bruma, eu não vou usar direto no início da trilha, só no final. O anorak não, o anorak a gente vai colocar em outro lugar. Você pode chover com esse sapato, vai tirar tudo na mochila para morar tudo, talvez. Tá? Então, na parte central é mais importante. A gente vai distribuir o peso legal. Então a gente bota o maior peso, que é onde fica o nosso centro de gravidade. Então, próximo às costas, parte central vai dividir em duas: próximo das costas e longe das costas. Próximo das costas é o maior peso, que vai ser a piscina, transformar seu peso no seu centro de gravidade na barrigueira, apertando e relaxando os seus ombros. Eu posso botar a minha barraca, que no longo de pedra mais ou menos 2 quilos, fazendo o meu sistema de hidratação, porque a água pesa demais, próximo das costas. Tudo que você pensar de mais pesado que você tiver, próximo às costas. Porque é um lugar central e não pode ser longe dela, porque senão, ó, tum, vai te jogar para trás. Tá? Então, na parte central, longe das costas, que é a segunda parte da principal, a gente pode botar coisas leves também. Tipo, o meu isolante, que eu posso não deixar ele assim, deixar ele mais quadradinho e botar ele mais para fora da mochila, uma roupinha, um pouco da minha parte de comida, dos meus acessórios aqui, ó, de higiene, tá? E na parte de cima da mochila são coisas de fácil acesso, que normalmente você pega no zíper, pega rápido como essa daqui, e que coisas leves também. Então, faça o acesso. Uma lanterna, um anorak para você chover, você pegar rápido. Uma barrinha de cereal, alimento, você vai parar um pouquinho para beber uma água, vai tirar uma foto. Você pega uma sementezinha, uma barrinha de cereal, e aí fica legal. Um boné, muito leve e de fácil acesso. Tá? Pensando na lista, a gente divide elas também, como eu já falei, em dois itens, as categorias. Fácil acesso e as coisas que você não precisa, que é difícil você acessar, que você vai usar só no final da trilha ou quando chegar no cume antes de retornar, tá? Então sempre pense nisso, porque aí você não tem que tirar tudo da mochila para achar uma lanterna, um canivete, para achar uma barrinha de cereal, tá bom? Então, com a fita de baixo, ela vai encostar.
roupa suja. Então não vai ter problema de se carregar no chão. O problema é a gente deixar lixo na montanha, deixar em barco. E vai te dar segurança, porque vai impermeabilizar mais os seus acessórios. Por exemplo, meu lanchinho, eu posso, se eu vou, não vou usar no momento de fácil acesso, colocar numa sacolinha, vai ficar bem organizado essa mochila. As minhas roupas, eu vou colocar dentro de uma sacolinha, tirar todo o ar para impermeabilizar bem, eu posso até botar dentro de outra se eu não tiver usado bastante. Usar sacolinhas comuns, são muito práticas. Você pode se sentir mal. Isso tudo por causa de falta de hidratação, tá?